Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal Brechó Casa de Mãe. Gente, nosso último vídeo hoje do ano, gente. Ai, o coração chega a estar apertado, né? Meu Deus, que delícia! O ano passou muito rápido mesmo. E é um prazer ter cada uma de vocês aqui com a gente, tá bom? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, eu me chamo Elis. Estamos aqui com o Brechó Casa de Mãe. Aqui no Brechó Casa de Mãe, gente, você encontra peças diferenciadas, peças lindas, maravilhosas, garimpadas aí com muito amor e carinho para você, tá bom? Para que chegue aí na sua casa com todo o nosso carinho, com todo o nosso amor. Nós enviamos para todo o Brasil, fazemos sacolinha também. A sacolinha super compensa no valor do frete. Você vai garimpando várias peças aí e paga somente um frete, tá bom? Como que funciona para você fazer a reserva, né? Se você curte moda sustentável, se você gosta de roupa de brechó, né, gente? Porque quem gosta de brechó, quem curte aí a moda sustentável, gente, são pessoas assim sábias, né? Porque você encontra peças lindas, maravilhosas, de ótima qualidade, com preço bem bacana, peças que você vai super aproveitar ainda, gente. E além de tudo, você ainda está ajudando ao nosso meio ambiente, né, gente? Ajudando aí o nosso país, que é maravilhosamente bom, o mundo, na verdade, né? E é isso aí. Como que funciona para você fazer a nossa reserva? Você gostou de alguma peça? Eu vou falar a numeração da peça. A peça que você gostar, você vai enviar no meu WhatsApp, tá? Eu vou deixar em algum cantinho aqui do vídeo. Aí você vai me falar a peça que você gostou. Ou tira print e me envia também, que eu te falo se a peça está disponível, tá bom? Para estar tá fazendo a reserva mediante apagamento, tá bom, gente? Me chama lá que eu explico direitinho para vocês. E é isso aí, gente. Muita peça linda. Vamos começar com a primeira peça de hoje. Aí, como que vocês estão, gente? As vésperas aí, quase praticamente do ano novo, né? Chega a dar aquele friozinho no coração. Mas é isso aí, isso que importa, né? Hoje a gente tem aí, gente, deixa eu ver quantos garimpos aqui. Hoje a gente tem por volta de 34 garimpos, tá bom? 34 garimpos aí, tops, maravilhosos aí pra vocês. Vamos começar com a primeira peça de hoje. Gente, a primeira peça de hoje é essa blusa. Toda linda, toda maravilhosa. Eu amei essa peça, gente. Dá uma olhada nas costas dela. Olha esse detalhe, que lindo. Essa parte fica a parte das costas, tá? Olha a manguinha dela, que charme, gente. E aqui é a parte da frente, tá? É uma blusa super estilosa. Eu acredito que o tecido dela seja um crepe, tá? Ela é muito linda, gente. Ela vai vestir um tamanho pezinho. Maravilhosa, tá super nova, super conservada. Nem parece que foi usada, gente. Vale muito a pena, tá? Peça número 1, ela vai de 88 a 90 de busto e ela tá saindo R$ 26 essa blusa, tá, gente? Linda, linda, linda. Maravilhosa, tá super nova, super conservada, tá bom? Vamos agora para a peça número 2 de hoje. Gente, a peça número 2 de hoje é uma calça bem linda, na cor laranja, que eu amo. Ela é de uma marca aí bem top, gente. Ela é da Armazém, tá? Deixa eu mostrar ela toda aqui pra vocês. Olha que linda que é essa peça, gente. Maravilhosa, linda, linda, linda. É uma calça com elastano, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, da marca Armazém. Fala que ela é um tamanho 40. Os botões são todo personalizado também, tá? Ela tem bolsinho na frente, ó. São bolsinho funcional mesmo, tá bom? Tem elastano. É uma peça bem bacana, gente. Olha que lindo o bolsinho atrás. Tem a plaquinha aqui da Armazém também, tá? Linda, linda, linda. Peça número 2, ela vai de 80 a 85 de cintura, de quadril de 94 a 98, e ela tá saindo R$ 38 essa calça da Armazém, tá bom, gente? Vale muito a pena. Uma calça aí maravilhosa, de ótima qualidade para vocês. Vamos agora para a peça número 3 de hoje. Gente, a peça número 3 de hoje é essa blusa. Toda linda, toda maravilhosa, no tom de verde musgo, que eu amo também, sou suspeita, né? Ela é toda caneladinha, gente, tá vendo, ó? É uma malha toda canelada, manguinha longa. Ela tem esses três botõezinhos todo lindo aqui, ó. Uma peça aí novinha, gente. Acredito que essa peça nem foi usada. Ela tá em perfeito estado, tá bom? Linda, linda, linda. Combina com calça, né? Combina com shorts, uma calça alfaiataria. Maravilhosa, gente, essa peça. Tem bastante elastano, tá bom? Peça número 3, ela vai de 90 a 97 de busto e ela tá saindo R$ 26 essa blusa, gente. Maravilhosa, linda, linda, linda. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo para você, tá bom?
Gente, vamos agora para a peça número 4 de hoje. A peça número 4 de hoje é esse vestido. Olha que lindo esse vestido, gente. Eu amei essa estampa. Dá uma olhada que peça mais maravilhosa do mundo. Olha o caimento dessa peça, gente. Olha o caimento desse vestido. Ele é uma malinha fria, tá? Ó, ele tem esse detalhe de babado embaixo, né? Que dá um acabamento bem bonito na peça. Aí ele tem essa estampa floral, né? Você pode usar ele ombro a ombro ou você pode usar ele ciganinha também, tá? Ó, a manguinha super leve, bem confortável. Ele tá super novo, gente, super conservado, capa tênis ou uma sapatilha. Lindo, gente, lindo, lindo, lindo. Ó, vou chegar bem pertinho pra vocês verem. Ele tá novinho, gente, novinho, novinho. Super conservado, tá? Uma peça maravilhosa. Peça número 4. Ele vai de 94 a 107 de busto, de cintura de 72 a 92, de quadril de 94 a 106, de comprimento 85 e ele tá saindo R$36 esse vestido, tá, gente? Vale muito, muito a pena. Uma graça, né? Se essa numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Desculpa, gente, peça número 5. A peça número 5 de hoje é essa blusa. Toda linda, gente, toda maravilhosa, nessa cor que eu amo também, que é um tom de rosa envelhecido, né, um rosé envelhecido. Ela tem a manguinha mais alongada, tá, gente, que aí é, ela tem essa fitinha aqui que prende também, ó, que fica bem bonita, bem estilosa. É uma peça luz, né, mais soltinha, linda, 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 bem fresquinha. Tem esse decote bem bonito na frente, não é um decote alongado, mas dá todo um charme na peça, né, gente. Uma peça super elegante, é pra você usar com calça jeans, com shorts. Peça número 6, 5, desculpa. Peça número 5, ela vai de 104 a 118 de busto e ela tá saindo R$24, tá bom? Linda, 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 maravilhosa. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vamos agora para a peça número 6 de hoje. Gente, a peça número 6 de hoje é essa calça. Ela é, gente, um tomzinho de verde, né? Um verde mais clarinho. Muito bonita essa peça, ó. Ela é dessa marca aqui, bem bacana. Ela tem bolsinho funcional na frente, tá? O corte dela é um corte mais sequinho, né, gente? Não fica tão sequinho, mas ele é um corte mais sequinho. Bem bonita mesmo. Ela tem bolso funcional na parte de trás também. Tem a plaquinha da marca, tá? É uma calça bem bonita, a gente. Tá super nova, super conservada. Eu acredito que ela vai vestir melhor aí no tamanho 38, tá? Acredito que ela vai vestir melhor aí no tamanho 38. Maravilhosa essa peça, gente. Olha as costuras dela, o presponto. Dá todo um destaque na cor do jeans, né? Peça número 6, ela vai de 79 a 80 de cintura, de quadril de 94 a 97. E ela tá saindo R$36, gente. R$36 essa calça, linda, linda, maravilhosa. Super conservada, tá? Vamos agora para a peça número 7 de hoje. Gente, a peça número 7 de hoje é uma peça maravilhosa. Essa camisa toda estampada. Olha a estampa dessa camisa, gente. Que peça mais linda. Ela é toda linda. Onde você olha nela tem um detalhe lindo. Deixa eu mostrar para vocês os botõezinhos. Olha que coisa mais linda que é o botão, gente. Todos eles têm uma pedrinha de strass no botão, tá vendo? Ó, aqui também. Ela é uma estampa de animal print, né? Olha que linda as costas, gente. Fala sério, não é uma peça maravilhosa? Linda, linda, linda. Além da combinação das cores dela que tá perfeito, o modelo também é lindo. Ela tem aqui o botãozinho que você prende, né? Se você quiser usar ela dobradinha também. É uma peça top, gente, pra você ter aí, fazer vários looks com ela, tá bom? Tecido bem fresquinho, ela é 100% viscose, tá? 100% viscose. Maravilhosa, linda, linda, linda. Peça número 7, ela vai de 92 a 97 de busto e ela tá saindo R$32 essa camisa, gente. Vale muito a pena, tá bom? Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você. Vamos agora para a peça número 8 de hoje. Gente, a peça número 8 de hoje é essa saia toda linda, toda maravilhosa. É uma saia midi, tá, gente? Dessa marca bem conhecida aí, ó, que é a Shein, né? Tá vendo, ó? Uma marca bem top aí. O tecido dela é uma malinha caneladinha, tá? Ela tem essa fenda aqui na frente, ó, bem bonita mesmo.
É uma saia comprimento midi. A malinha dela é toda canelada. É uma malha muito gostosa, gente. Ela tem um toque acetinado, tá? Uma malha gostosa, geladinha, sabe? Assim, dá pra você super usar no verão, né? E essa cor aqui é bem bacana, que você consegue fazer várias combinações. Dá pra usar com sapatênis, com sapatilha, com salto. Fica lindo, gente. Maravilhosa essa peça. E ela tá super nova, super conservada, tá bom? Peça número 8. Ela vai de 74 a 84 de busto. É, de quadril de 92 a 104. De comprimento 73. E ela tá R$28 essa saia, gente. Maravilhosa. Linda, linda, linda. Se essa numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vamos agora para a peça número 9 de hoje. Gente, a peça número 9 de hoje é uma peça plus, tá? Ela é um tamanho GG, mas ela vai vestir aí até um tamanho plus também. Olha que linda que é essa blusa, gente. Ela é toda preta e ela tem esse trabalhado de strass aqui, ó. Bem lindo, né? Parece uma mandala, né, gente? Não sei muito bem aí se é uma flor. Ó, eu sei que é linda, que é maravilhosa. Além dela ser maravilhosa, a cor, o modelo, né? O tecido dela é muito gostoso também, gente. Delicioso. Maravilhoso. Ela é 96% viscose com elastano, tá? Então, o tecido aí de ótima qualidade, gente. Deixa eu mostrar a manga pra vocês. Eu quero mostrar a manguinha pra vocês, gente. Que é a coisa mais linda do mundo. Ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês terem uma ideia. Ó. Olha como que fica, gente, essa peça. Olha o charme na hora que você coloca no braço. Olha o charme que vai ficar, gente. Que coisa mais linda. Fala sério. Muito linda, né? Maravilhosa, gente. Eu achei uma graça. Achei toda linda, toda estilosa, toda diferenciada, né? Toda fresquinha também, gente. Linda, linda, linda. Peça número 9. Ela vai de 108 a 120 de busto. E ela tá saindo R$34, tá bom, gente? Uma peça linda aí, maravilhosa pra você ter no seu armário. Se é essa numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? A gente, peça número 10. A peça número 10 de hoje, gente, é outra peça, coisa mais linda. Toda delicada, toda maravilhosa. Ela tem, gente, um botãozinho aqui todo forradinho, tá vendo? Ó, com a mesma estampa, ela tem aqui como se fosse um cintinho. Ela tem aqui uma abertura também, né, que dá um decote, que modela. É uma peça de malha, gente, uma malha bem gostosa, bem leve, tá? Dá pra fazer várias combinações aí com shorts, com calça, com saia também. Uma peça de uma cor muito bonita, ela é amarelinha com preto, tá? A estampa pretinha, ela é um tamanho M, tá? Peça número 10, ela vai de 88 a 96 de busto e ela tá saindo R$26 essa blusa, tá bom? Maravilhosa, super nova, super conservada, toda delicadinha. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você. Vamos agora para a peça número 11 de hoje. Gente, a peça número 11 de hoje é uma saia longa preta, tá? Uma saia longa da marca Kelf. Uma marca aí bem top pra vocês. Olha que linda que é essa saia, gente. Ela é toda maravilhosa. Ela tem uma fenda aqui na frente, ó. Bem bonita, tá vendo? Ó? Uma fenda bem longa, bem bonita mesmo. Ela é forradinha nessa parte aqui, como se fosse uma saia forradinha, tá vendo? Ó? Pra não ficar transparente, tá? Pra não dar nenhuma transparência aí. É uma peça de ótima qualidade. Ela tem muito, muito elastano, tá vendo? Ó? Ela é da marca Kelf. Ó, da Kelf. Ela é um tamanho G. Ela tem esse trabalhado bem bonito aqui, gente, tá vendo? Ó? Que dá todo um charme. Todo um diferencial na peça. Linda, linda, linda. Maravilhosa, gente. Uma graça essa peça. Vale muito a pena, tá bom? Vou passar a medida pra vocês. Peça número 11. Ela vai de 80 a 92 de cintura. De quadril de 98 a 108. De comprimento, ela tem 120. E ela tá saindo R$39 essa saia da Kelf, tá? Uma saia longa, gente. Um tecido de ótima qualidade. Super encorpado, tá? O tecido dela, muito gostoso mesmo. Deixa eu ver se ela tem etiquetinha de composição, gente. Ela não tem etiquetinha de composição, tá? Mas é um tecido delicioso, gente, que vale super a pena, tá bom? Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Linda, linda, linda. Ela parece uma pantacur, né, ó?
Parece uma pantalona. Ela parece uma pantalona, gente, linda. Vamos agora para a peça número 12 de hoje. Gente, a peça número 12 de hoje é essa blusa toda linda, gente. Ela é na malha fria, tá? Aquela malha bem gostosa, bem geladinha. Olha o trabalhado dessa peça. Olha a combinação das cores, que linda, gente. Maravilhosa. É uma peça que tá super nova, super conservada, tá? Ela tem esse amarradinho aqui na frente, ó, que você pode deixar amarradinho aqui, ou você pode deixar ele soltinho, cada um de um lado também, tá? É uma peça muito bonita mesmo, gente, muito confortável, tem bastante elastano. Olha o caimento dessa peça aqui tudo, gente, um ótimo caimento. Linda, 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 maravilhosa. Peça número 12, ela vai de 98 a 107 de busto e ela tá saindo R$27, tá bom? Ó, vou chegar bem pertinho pra você ver a estampa. Olha que linda, gente. Vale super a pena, tá bom? Uma peça de uma estampa aí bem bonita mesmo, pra você fazer várias combinações. Vamos agora para a peça número 13 de hoje. Gente, a peça número 13 de hoje é essa blusa. É uma parka, na verdade, tá, gente? Ela é uma parka. Olha que linda que ela é, gente. Eu me apaixonei pela combinação das cores, as listras também. A coisa mais linda do mundo. Ela é uma peça plus, tá? Tecido bem gostoso. Ela é viscose, tá, gente? 100% viscose. Maravilhosa. Toda linda. Aqui você coloca o braço, tá vendo? Tem a manguinha aqui. Linda, linda, linda. Ela tem a etiquetinha aqui da marca também. Bem bacana, gente, ó. Toda linda a etiquetinha, ó. Uma peça aí de ótima qualidade pra você usar aí pra sair, usar no seu dia a dia, pra trabalhar. Ela vem com uma abertura aqui também, que você pode colocar um cintinho, se você quiser modelar, ó. Você pode pôr um cintinho, tá bom? É uma peça super fresquinha, gente, que vale muito, muito a pena pra você usar agora no verão, tá bom? Peça número 13, ela vai de 110 a 117 de busto e ela tá saindo R$36 essa parka, tá, gente? Tá praticamente nova essa peça. Linda, linda, linda. Deixa eu só subir aqui mais um pouquinho, gente. Fica descendo aqui, né? Vamos agora para a peça número 14 de hoje. Gente, a peça número 14 de hoje é esse cardigan todo lindo, todo maravilhoso. É um cardigan, gente, da Hering, tá? Ele tá praticamente novo, essa peça, ó. Ele é da Hering, tá? Um tamanho P. A cor dele, gente, é um vermelho meio vinho. É um vermelho escuro, sabe? Bem bonito mesmo. Ele tá em perfeito estado, gente. Ele não tem bolinha. É um cardigan de malha, tá? Mas é uma malha de ótima qualidade, gente. Ótima qualidade mesmo. Deixa eu até ver aqui, ó. Ele é 100% viscose, tá? 100% viscose. Deixa eu ver. É, 100% viscose. Maravilhoso. É um cardigan mais alongado, né? Deixa eu tentar pôr aqui, gente, pra ver se o comprimento dele... Graça, gente, essa peça, ó, todo charmoso, ele é mais compridinho, tá? Ele vai vestir um tamanho Pzinho, tá, gente, ó? Ele vai vestir um tamanho P, maravilhoso. Mas se você usa M e gosta de usar ele mais, como é que fala? Gosta de usar ele abertinho assim também, ele veste, tá, gente, ó? Eu tenho 96 de busto e ele me vestiu aí, ó, tranquilamente. Vendo, ó? Lindo, lindo, lindo. O braço, ele fica mais justinho mesmo, mas estica bastante, tá vendo, ó? Que ele ainda estica bastante, ó. Ó, tá bem justinho no meu braço, mas ele super estica. Aqui na cava também, ó, tá bem confortável. Maravilhoso, gente. Lindo, lindo, lindo. Gostei, achei um charme, né? Peça número 14, ele vai de 90 a 96 de busto e ele tá saindo R$36, tá bom, gente? Maravilhoso esse cardigan aqui da Hering. Top. Lindo, lindo, lindo. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vamos agora para a peça número 15. Gente, a peça número 15 de hoje é esse vestido de malha também. Todo lindo, todo maravilhoso. Olha o charme que é essa peça, gente.
Ele tem todo um trabalhado aqui, ó. Olha que lindo, ele tem esse cordão, essas cordinhas aqui, que vai ficar no seu ombro, tá? E aí, se você quiser, você pode usar essa parte aqui, ciganinha, ó. Olha que charme, gente, que vai ficar, que lindo que vai ficar. Imagina no corpo como que fica. Ou então, você pode usar ombro a ombro mesmo, tá? Você pode usar ele em cima do ombro também, tá? Tá super novo, super conservado. Fala que ele é um tamanho G, mas eu acredito que ele vai vestir melhor aí no tamanho M, tá bom? Olha a estampa dele, gente, é uma malha bem gostosa, bem fresquinha. Ele tá muito novo, muito conservado. Ele tem esse detalhe aqui que dá todo um diferencial na peça, né? Lindo, lindo, lindo. Peça número 15, ele vai de 90 a 100 de busto, de cintura de 74 a 92. De quadril, ele vai de 92 a 100 e de comprimento 88. E ele tá saindo R$36, gente. Maravilhoso. Lindo, lindo, lindo. Uma peça que você usa muito aí nesse calorzão, né, gente? Vamos agora para a peça número 16. Gente, a peça número 16 de hoje é essa blusa branca. Toda linda, toda maravilhosa, toda trabalhada, né? Ela tem um trabalhado de ilhosa aqui, ó. Tá vendo? A coisa mais linda. Aí ela tem como se fosse uma rendinha aqui também, ó, que dá uma transparência, né? Ela é, gente, uma peça nova, tá? Ela tem até um negocinho da etiqueta aqui, ó. Atrás também, ela tem esse detalhe bem bonito nas costas, ó. Que dá todo um charme de fora a fora, tá? Gente, o tecido dela é muito gostoso, bem fresquinho. Ó o caimento que dá na peça. Lindo, né? Maravilhoso. É uma peça que tá praticamente nova, gente. Nova, né? Porque eu acredito que ela nunca foi usada. Peça número 16, ela vai de 94 a 98 de busto. E ela tá saindo R$26, tá bom, gente? Linda, linda, linda. Maravilhosa. Se é a sua numeração, me manda lá que eu reservo pra você. Vamos agora para a peça número 17 de hoje. Gente, a peça número 17 de hoje é esse vestido. Coisa mais linda do mundo. Olha a estampa desse vestido, gente. Que tudo. Dá uma olhada. Uma combinação das cores dele também, o modelo, gente. Olha que lindo. Ele é todo regata, né, ó. Aí ele tem a golinha mais alta, ele é dessa marca aqui, ó. Um tecido bem gostoso, com bastante elastano, tá? Uma peça bem linda, super nova, super conservada, pra você ter aí no seu armário. Ele vai vestir um tamanho P e um tamanho M pequeno, tá, gente? Lindo, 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 maravilhoso. Peça número 17, ele vai de 90 a 97 de busto, de cintura de 74 a 80, de quadril de 90 a 96, e ele tá saindo R$35 esse vestido, tá? Maravilhoso. Se é a sua numeração, me manda lá que eu reservo pra você. Vale muito, muito a pena, gente. Vamos agora para a peça número 18 de hoje. Gente, a peça número 18 de hoje é essa blusa verde musgo, tamanho GG, mas ela veste até um tamanho maior, tá? Ó, ela é um tamanho GG. Ela tem todo esse trabalhado aqui, gente, bem bonito mesmo, na cor prata, tá? Olha que charme. É uma peça que tá praticamente nova, gente, tá? Olha o caimento dessa peça. Olha o detalhe que ela tem atrás, o recorte, né, gente, da barra dela. Dá todo um charme. É uma peça também, gente, de um tecido muito, muito bom. Só de pegar assim, ó, já dá pra ver, ó. 96% viscose, 4% elastano, tá? É uma peça maravilhosa, gente. Tá praticamente nova, ela não tem marcas de uso, ela tá em perfeito estado, não tem bolinha, não tem gasto, tá? Linda, linda, linda. Bastante elastano, ó, estica muito. Peça número 18, ela vai de 100 a 116 de busto e ela tá saindo R$34 essa peça, gente. Vale muito a pena, tá bom? Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você. Gente, eu vou acelerar mais um pouquinho aí o vídeo, porque senão vai ficar muito longo, né? Vamos agora para a peça número 19 de hoje. Gente, a peça número 19 de hoje é essa camisa toda linda, toda maravilhosa. Olha a estampa dessa camisa, olha a combinação das cores, gente. Aqui no botãozinho fala que ela é da Armani Jeans, tá? A marca Armani Jeans, que é uma marca aí que eu não preciso nem falar para vocês, né, gente? É sensacional, uma marca top, top mesmo, é que não tá focando aí, gente, mas... Armani Jeans, tá? Ela não tem etiqueta de composição, mas o tecido dela é muito, muito gostoso, gente, de verdade. Uma camisa linda, maravilhosa. Olha a combinação das cores, gente, perfeita.
peça número 19, ela vai de 96 a 99 de busto e ela tá saindo R$39 essa camisa, gente. Vale muito, muito a pena. Se você gostou aí a sua numeração, já me manda lá que eu reservo para você. Vamos agora para a peça número 20 de hoje. Gente, a peça número 20 de hoje é uma calça masculina, tá? Deixa eu tirar aqui do cabide para vocês verem melhor. Ela é uma calça masculina, tamanho 44. Ó, deixa eu chegar. Tamanho 44, tá vendo? Olha a lavagem dessa calça, gente, que linda. Ela tem um pouco de elastano, tá? Ó, ela tem um pouco de elastano. É uma calça que tá praticamente nova, gente. Ela não tem marca de uso, tá? É uma calça muito bonita mesmo. Olha os bolsos, gente. Bem grandão, né? Ó, tá vendo? Ó, bem grandão. Tem etiquetinha aqui também. Ela tem o corte mais retinho, tá? Ó, não é aquela calça que fica muito larga na perna, mas também não é aquela calça que vai ficar muito justa. Ela tem um corte reto, um corte bem bacana, bem bonito. Nova, gente. Tá praticamente nova essa calça, tá? Vale muito, muito a pena. Peça número 20, ela vai de 90 a 95 de cintura. De quadril, ela vai de 104 a 108. E ela tá R$44, tá bom, gente? De comprimento, ela tem 101. Ela vai vestir em um tamanho 44, tá? Uma calça masculina, linda, maravilhosa pra você ter aí pro seu esposo, pro seu filho, tá bom? Vale super a pena, gente. Vamos agora para a peça número 21 de hoje. Gente, a peça número 21 de hoje é essa blusa toda linda, toda maravilhosa. Olha o detalhe que tem essa peça, gente. Ela tem dois zíper, um de cada lado, né? Todo lindo. Ela tem uma florzinha bem aqui, ó, no canto do zíper. Aqui nessa parte ela tem umas pedrarias, né, ó, no óculos da mulher que tá aqui na estampa também. Ela tem pedrarias no cabelo, gente. Olha que charme. No cinto também. É uma peça toda trabalhada, gente. Uma peça muito bonita mesmo. Aqui é uma linha, tá? Atrás é uma linha. Olha que charme. É uma peça linda, gente. Maravilhosa. Vou passar a medida pra vocês, tá bom? Aqui na frente, o tecido dela parece um piquê, mas ele é um tecido bem gostoso, tá? Não é um tecido pesado, não. Peça número 21, ela vai de 90 a 97 de busto e ela tá saindo R$32 essa peça, tá bom, gente? Linda, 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 maravilhosa. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vamos agora para a peça número 22 de hoje. Gente, a peça número 22 de hoje é uma peça linda, maravilhosa. É uma peça nova na etiqueta, tá? Ó, é uma peça nova na etiqueta. Gente, quando eu vi, eu achei que era um vestido. Só quando eu cheguei aqui na loja, que na verdade minha mãe tava passando, aí minha mãe falou que era um macaquinho. Eu falei, sério, não acredito. Aí ela me mostrou e é verdade, ó. Não parece um vestido? Você olha assim, você fala que é um vestido, né? Olha como ele é lindo. Ele é um vestido que você pode usar. Ele tem bojo, gente. É uma peça com bojo, tá? Ó, você não precisa usar sutiã, ele tem bojo, ó. Um bojo bem estruturado, bem bom mesmo. Olha que charme, gente. Olha o charme dessa peça, que lindo. Maravilhoso. Ele tem elástico aqui, né? Que essa parte aqui vai ficar aqui. E essa parte aqui vai ficar aqui, gente, no ombro. Olha só como que vai ficar. Como que vai ficar lindo. Super elegante, gente. E esse tecido é muito bom. É um linho com viscose, tá, gente? Se eu não me engano. É um linho com viscose. É um viscolinho, é isso mesmo. Eu nem tinha visto. É um viscolinho, tá? Maravilhoso, lindo, lindo, lindo. Olha a manguinha dele, gente, que charme. Deixa eu mostrar ele assim pra vocês, ó. Tá vendo? Aí agora eu vou mostrar a parte de baixo como que é, ó. Ó, tá vendo? É um macaquinho, ó. Bem soltinho, bem fresquinho. Maravilhoso. Eu vou chegar bem de pertinho pra vocês verem o tecido dele, ó. Lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. Vale muito a pena dessa marca aqui, ó. Uma marca bem bacana aí pra vocês, tá bom? Vou passar a medida pra vocês. Peça número... Deixa eu me achar aqui, gente. Peça número 22. Ele vai de 94 a 102 de busto. De cintura, de 80 a 94. De quadril, de 98 a 106. E ele tá saindo R$42, tá bom? Maravilhoso. Lindo, lindo, lindo. Se é a sua numeração,
já me manda lá que eu reservo para você, tá bom, gente? Vale muito, muito a pena. Vamos agora para a peça número 23. Gente, a peça número 23 de hoje é esse tricôzinho, a coisa mais linda do mundo, gente. Olha o charme que é essa peça, gente. Olha que lindo que ele é. Ele é de uma marca bem top aí da Paul, tá, ó. Tem até etiquetinha aqui, ó. Olha a combinação das cores, gente. É um rosa neon com tom de marrom. Ele tem umas combinações bem bacana mesmo. O punho, ele tem punho aqui na manga, um punho bem legal. Aqui também, ó, na barrinha, ele tem uma barra mais reforçada, né, gente? Ela é toda vazadinha. Deixa eu mostrar aqui na manga. Bem bonita, ó. Ela tem essa parte da manga vazadinha, tá vendo, ó? Olha que charme, gente. É um tricô muito bonito mesmo, tá? De ótima qualidade, tá em perfeito estado. Uma peça muito linda aí pra você usar meia estação, né, gente? Porque ele não é pesadão. Então você consegue usar aí uma meia estação, tá? Lindo, lindo, lindo. Peça número 23, ele vai de 96 a 106 de busto. E ele tá saindo R$36 esse tricôzinho da Paul, tá, gente? Lindo, lindo, lindo. Vale muito a pena. Se é do seu tamanho, olha que charme, gente. Uma cor. Combinação das cores. Maravilhoso, né? Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vale muito, muito a pena. Gente, deixa eu falar uma coisa rapidinho pra vocês. Vocês estão vendo essa medalhinha que eu tô usando aqui, ó? Olha que linda que ela é. Vou chegar bem pertinho, ó. Não sei se vocês conseguem ler. Tá escrito, ó. Tudo passa... E aí tem um coraçãozinho, e aí ela com essa corrente toda linda. Gente, essa é uma peça nova, tá? É uma semi-joia. É, antes de eu trabalhar com brechó, gente, eu trabalhava com semi-joias, tá? É, eu revendia semi-joias. Então, eu vou até fazer um vídeo pra vocês mostrando a semi-joia, gente, porque tem peças lindas, maravilhosas, que eu preciso ter um tempinho aí pra eu estar mostrando pra vocês, tá bom? Porque vale muito a pena. Vocês sabem que a semi-joia, ela tem uma ótima qualidade, né? É uma peça que tem uma ótima durabilidade, gente. Que você usa muito, muito, muito. Você tomando os cuidados que tem que tomar com ela. É uma peça que você consegue aproveitar muito, tá? Olha que linda que é essa medalha, gente. E ela tem também um alongador aqui, ó. Que é com coraçãozinho, ó. Não sei se você consegue ver. É toda de coraçãozinho, gente. A coisa mais linda do mundo. Ela é uma peça nova. Eu só coloquei pra vocês verem, tá? Se vocês quiserem mais informação e quiser fazer a reserva dessa medalha, gente, me manda lá que eu reservo pra vocês, tá bom? É, pra quem não... Acho que ninguém sabe porque eu nunca falei, né, gente? Eu tenho um Instagram também que chama Bem-vinda Semijoias, tá? @ Bem-vinda Semijoias. Se você quiser conhecer um pouquinho do nosso Instagram, dá um pulinho lá pra você ver as peças maravilhosas. Não tem todas, tá? Tem um pouquinho lá, mas você já consegue ter uma ideia das peças, tá bom, gente? Vale muito a pena. Linda, linda, linda. Olha o brilho que ela tem. Maravilhosa, gente. Vamos agora para a peça número... Peraí, gente. Peça número 24. A peça número 24 de hoje, gente, é essa regata. Toda linda, toda maravilhosa. Olha as cores dela. Olha a combinação das cores dela. Que maravilhosa, gente, que ela é. Tá vendo, ó? Ela é toda listradinha de azul com rosa, né? Olha o charme, gente. Linda, linda, linda. Toda charmosa. É uma malha bem gostosa. Tem bastante elastano, tá? Tá super nova, super conservada. A alcinha mais larguinha, que você consegue usar com sutiã também. E ela tem um decote que dá toda uma alongada. Não é um decote profundo, né? Ótima pra você usar com calorzão, com shorts, uma bermuda alfaiataria, jeans. Vai ficar linda. Olha as costas dela, que charme, gente. Peça número 24, ela vai de 100 a 106 de busto e ela tá saindo R$24 essa regata, tá? Linda, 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 maravilhosa. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vamos agora para a peça número 25 de hoje. Gente, a peça número 25 de hoje é essa jaquetinha, coisa mais linda do mundo pra você que usa um tamanho P aí, gente. Olha que linda que ela é. Ela tem todos esses botõezinhos, são max botões, né? Aí ela tem uma lapela, que não é bolsa, é só uma lapela. Se você quiser usar toda fechadinha, pode usar também, tá? O tecido dela, eu acredito que seja um neoprene com elastano, tá? Bem gostoso, bem confortável mesmo. Olha que linda que ela é, gente. É uma peça que tá super nova, super conservada. Olha o recorte que ela tem.
Ela é toda de poazinho preto, gente. Olha que lindo, com uma calça preta. Esse daqui vai ficar lindo, um shortinho preto também. Imagina só. Peça número 25, ela vai de 88 a 95 de busto. E ela tá saindo R$28 esse casaquinho, tá? Lindo, lindo, lindo. Tá praticamente novo, gente. Vale muito, muito a pena. Peraí, gente. Peça número 26. Tô me perdendo aqui porque eu tô gravando sozinha hoje, gente. Tô me perdendo. Acostumada, né? Sempre tá alguém aqui me ajudando, ou minha mãe, ou meu esposo. E aí hoje eu tô sozinha. Mas tudo bem, faz parte, né? Vamos lá, gente. Tem essa calça preta aqui toda linda, que é a peça número 26. É uma calça de moletim, tá, gente? Linda, linda, linda. Maravilhosa, ó. Ela tem elástico na cintura. Aí ela tem esses dois bolsinhos aqui na lateral também. Ela vem com essa fitinha de cetim. Se você quiser usar, você usa. Se você quiser, você tira também. Que dá todo um charme na peça, tá? É uma calça bem bonita, gente, preta. Ela tem um corte mais sequinho na perna, ó. Tá vendo? Ela tem um corte mais sequinho. Ela não tem bolso atrás. Ela só tem bolso na parte da frente. É um moletinho com elastano, ó. Tem bastante elastano. É uma calça bem gostosa pra você usar aí no seu dia a dia. Usar com tênis, dá pra usar com salto. Dá pra fazer vários looks com essa peça, tá bom? Vou mostrar aí bem pertinho pra vocês. Linda, linda, linda. Muito confortável, cintura alta, tá? Peça número 26, ela vai de 72 a 82 de cintura, de quadril de 94 a 104, e ela tá saindo R$34 essa calça, tá bom, gente? Maravilhosa, linda, linda, linda. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vamos agora para a peça número 27. Gente, a peça número 27 de hoje é esse colete todo lindo, gente, todo diferenciado. Ele tem essas franjas aqui na barra, né? Que dá todo um charme. Ele tem o bico, né, mais alongado, aí tem essas franjas. Ele tem um tecido todo diferente, ó. A combinação da estampa dele, que charme, gente. É uma graça, tá? Uma peça bem bonita mesmo. Todo lindo. Olha as costas dele, gente. Dá pra usar com calça jeans, com calça alfaiataria, tá? Dá pra fazer. Ele tem uma estampa de borboleta, tá vendo? São umas borboletas aqui, ó. Muito bonito, gente. Muito gracinha mesmo. Ele vai vestir um tamanho P, um tamanho M, tá? Lindo, lindo, lindo. Tá novo, praticamente. O tecido dele é uma linha, tá, gente? Ele é de linha, ó. Ele é todo de linha. Lindo, lindo, lindo. Peça número 27. Ele vai de 90 a 97 de busto. E ele tá saindo R$28 esse colete, gente. Acredito que ele nunca foi usado também, tá? Maravilhoso. Ó, uma graça. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vamos agora para a peça número 28 de hoje. Gente, a peça número 28 de hoje é essa blusa toda linda, tamanho plus, tá? Ela é uma blusa com tecido, com uma mistura de tecido de malha fria com malha mesmo, tá bom? Ela é uma malinha aqui em cima, né? E aqui essa parte, ela é uma malha fria, gente. Uma peça muito gostosa. Bem fresquinha, tá super nova, super conservada, tá? Verde com laranja, né? Com um tom de azul também. Ficou muito bonita essa combinação de cores, gente. Uma graça essa peça, tá super nova, super conservada. Peça número 28, ela vai de 114 a 128 de busto. E ela tá saindo R$32 essa blusa, gente. Maravilhosa. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vamos agora para a peça número 29 de hoje. Gente, a peça número 29 de hoje... Deixa eu só subir aqui um pouquinho para vocês. É uma calça que eu achei ela maravilhosa, linda, linda, linda. Só que eu fiquei na dúvida, gente, se é uma calça masculina ou uma calça feminina, tá? Olha que linda que ela é, gente. Olha o charme que é essa calça. Na cor verde musgo. Aí ela tem esse zíper bem estruturado, tá vendo, ó? Na parte da frente. Olha como é bonita essa calça, gente. Me falaram que ela é masculina, tá? Ó, ela tem esses dois bolsinhos aqui, ó, na parte de trás. Tem a plaquinha da marca. E a barra dela é assim, ó. Mais retinha, tá? Ela é um tamanho 40, mas eu acredito que ela vai vestir melhor aí um tamanho 42. Ela tem um pouco de elastano, tá, gente? Mas assim... Eu super usaria ela como uma calça feminina, tá bom? Super usaria, gente. Se você gostou aí, ó, eu usaria de boa, se me servisse, porque pra mim fica grande.
mas eu usaria de boa, gente, porque ela é muito bonita, tá? Vou passar a medida pra vocês. Peça número 29, ela vai de 84 a 88 de cintura, de quadril de 98 a 102, e ela tá saindo R$36 essa calça, tá bom, gente? Linda, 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 maravilhosa. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você. Vamos agora para a peça número 30 de hoje. Gente, a peça número 30 de hoje é uma blusa de pijama, tá? A coisa mais linda do mundo. Olha que charme, gente. Eu achei tão linda, aquele tão delicada. Imagina se dormindo com uma peça dessa. Olha o recorte daqui da parte da frente, gente. Que coisa mais linda. E ela é toda bordadinha, tá vendo? Ó? Aí ela tem o forro aqui nessa parte, né, de cima. E ela tem os botõezinhos também. É uma malha bem gostosa, gente, bem confortável mesmo, tá? Eu achei ela linda, ela tá em perfeito estado, por isso que eu trouxe, tá? Achei que vale muito, muito a pena, gente. Linda, linda, linda. Vou passar aqui a medida pra vocês. Peça número 30, ela vai de 102 a 116 de busto. E ela tá saindo, gente, R$34, tá bom? Ela tá maravilhosa, gente, vale muito a pena. É uma peça aí que dá pra você usar muito, muito, muito aí no seu dia a dia, pra você né, gente, pra você dormir aí bem linda e bem confortável, né? Vamos agora para a peça número 31 de hoje. Gente, a peça número 31 de hoje é esse cardigan, coisa mais linda do mundo. Olha que charme que é essa peça, gente. É um tamanho plus também, tá? Ele é todo estampado, ó. É que no cabide ele fica escorregando, eu não consigo mostrar direito, gente. Olha que lindo que é essa estampa. Olha a combinação das cores, gente. Que peça mais maravilhosa do mundo, gente. Olha o charme. Olha a manguinha mais alongada também. Todo lindo. Uma malha aí bem gostosa, bem confortável. Vale muito, muito a pena. De verdade, gente. Uma peça que você vai super usar. Dá pra fazer várias combinações. Dá pra você colocar uma blusa. Dá pra você pôr um vestido também e jogar ele por cima, né, gente? Vai ficar muito lindo. Dá pra fazer várias combinações maravilhosas com essa peça, tá? Vou passar a medida pra vocês. Peça número 31. Ele vai, gente, de 112 a 130 de busto, tá? E ele tá saindo R$36 esse cardigan, tá, gente? É um cardigan mais compridinho. É um cardigan mais compridinho, tá, gente? Vale muito, muito a pena, de verdade. Lindo, lindo, lindo. Eu deixei algumas pecinhas de frio pra mostrar pra vocês, tá bom? Por último aqui, gente. Umas peças bem lindas aqui. Duas, três peças aí bem bonitas pra vocês. Que vale muito a pena vocês já deixarem guardadas, tá bom? Vamos agora para a peça número 32. Gente, a peça número 32 de hoje é essa blusa cinza de lã. Que eu achei ela um charme, gente. Olha que charme que é essa peça. Ela tá super nova, tá? Super conservada. Ela não tem bolinha, tá, gente? Ela é toda trabalhada. Olha a trama do tecido dela, que bonito, gente. Uma graça, né? Eu achei maravilhosa. Uma peça que dá super pra você aproveitar ainda, tá? Linda, linda, linda. Uma peça neutra, né? Ó, aqui é a etiquetinha dela. Uma peça aí numa cor neutra que você consegue usar aí com várias cores de roupa, né? Fazer vários looks também, com várias golas. Vai ficar um charme. Maravilhosa, super quentinha. Peça número 32, ela vai de 96 a 104 de busto e ela tá saindo R$30 essa blusa, tá, gente? Linda, linda, linda. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você. Vamos agora para a peça número 33 de hoje. Gente, a peça número 33 é uma gola, tá, ó? Eu deixei aqui pra vocês conseguirem visualizar mais ou menos como que ela é. Olha que linda que ela é, gente, essa gola. Olha o desenho da trama do tecido dela. Ela tá super nova, tá? Super conservada, é uma peça de ótima qualidade. Não tem bolinha, tá? Ó, não tem bolinha. Ela tem um trabalhado bem bonito na trama do tecido. É aquela gola bem grandona, gente. Bem grandona mesmo. Tá vendo? Olha que charme. Olha como que ela é, gente. Vale muito, muito a pena, tá bom? Ela tem até uma etiquetinha aqui, ó, da marca, tá? Uma marca aí bem bacana, ela é um tamanho único. Ela é um tamanho único. Linda, linda, linda. Vale muito, muito a pena você já deixar guardada aí, né? Pra você aproveitar no inverno que vem, gente. Peça número 33
E ela tá saindo R$26 essa gola, tá? Linda, linda, linda. Maravilhosa. Se é a sua numeração, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vamos agora para a peça número 34 de hoje. Gente, a peça número 34 também é outra peça que eu me apaixonei por ela. Olha que peça mais linda, gente. Eu não sei se vocês conseguem visualizar aí, ó. Ela é verde musgo, tá? A cor dela, gente, é um verde musgo. É um tricô. Coisa mais linda do mundo, gente. Dá uma olhada. Que peça mais maravilhosa. Ela é mais longa, tá? Olha o desenho da trama do tecido dessa peça, gente. Que coisa mais linda. Linda, linda, linda. Ela tem uma gola toda diferenciada. Olha atrás como que ela fica, gente. Que charme. Lindo. Ela fica toda linda. Olha esse trabalhado, gente, dessa peça. A coisa mais linda do mundo. Super quentinha. Dá até pra usar como vest legging, tá? Como vestido. Aí dá tranquilamente pra usar como vestido. Como um vest legging. Ela tá maravilhosa. Vale muito, muito a pena, tá bom? Peça tem elastano, tá? É uma linha, né? Com elastano. Peça número 34. Ela vai de 98 a 108 de custo. E ela tá saindo R$39, gente. Vale muito a pena, tá bom? Ó, uma cor linda. Que eu amo, sou suspeita de falar, né? Se essa numeração, me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Vamos agora para a peça número 35 de hoje. Gente, a peça número 35 de hoje é essa calça cinza mescla, uma cor super básica, super neutra, pra você aproveitar muito aí, ó, no seu dia a dia, tá? É uma calça, gente, ela é uma calça flare, tá vendo, ó? Ela é mais flarezinha, o tecido dela é muito gostoso, tem muito elastano, tá vendo, ó? Ela tá super nova, super conservada, ela não tem bolso nem na frente, nem atrás, é uma calça bem básica aí pra você fazer várias combinações, tá bom? Linda, linda, linda. Peça número 35, ela vai de 79 a 90 de cintura, de quadril de 98 a 106, de comprimento 94, e ela tá saindo R$26 essa calça, tá bom, gente? Se essa numeração, vou mostrar pertinho o tecido, já me manda lá que eu reservo pra você, tá bom? Gente, eu vou mostrar o vestido que eu tô hoje pra vocês, que é do brechó também, tá? Eu achei ele maravilhoso, gente. Ó, vou descer um pouquinho aqui e vou chegar um pouquinho pra trás. Tá vendo que ele parece... ele é todo de poazinho, ó. Ele é regata. Ele é preto com poazinho branco, tá vendo, ó? Todo de poazinho. Ele tem muito elastano, tá? Aqui é um vestido, tá, gente? Mas ele parece uma blusa com uma saia. Mas ele é uma peça só. Ele é um tamanho M. Pra mim, ele tá certinho, tá, gente? Ele tá certinho. Então, ele vai vestir aí de 92 a 96 de busto. Pra mim, ele tá certinho. Eu vou mostrar o comprimento pra vocês. Gente, é uma peça tão gostosa, tão confortável. De verdade. Maravilhoso. Bom, deixa eu mostrar aqui pra vocês o comprimento. Pra mim, ele tá um pouquinho acima do joelho, tá? É, eu subi ele nessa altura aqui, mas dá pra baixar ele mais um pouquinho. Ou dá pra subir mais se você quiser também. Tá bom? Ó, ficou numa altura muito boa. Eu super gostei. Ele é de uma malinha fria, tá, gente? Parece ser uma malinha fria o tecido dele. É muito gostoso. Tem bastante elastano. Tá super novo, super conservado, ó. Tá vendo? Lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. Maravilhoso. Se é a sua numeração, me manda lá. Tamanho M. Ele vai vestir aí até 98 de quadril, tá? É, eu tenho 96 de quadril. Ele vai vestir até 98 de quadril. Tá bom? Lindo, gente, vale muito a pena. E é isso aí, quero agradecer pela presença de cada uma de vocês. Mais uma vez, gente, muito, muito obrigada mesmo por cada uma de vocês que tá aí do outro lado assistindo e ficou com a gente durante esse ano de 2021. Espero ter, gente, cada uma de vocês aqui com a gente no ano de 2022 novamente, tá bom? E a gente vai continuar com essa parceria maravilhosa, né? Que é muito gratificante, de verdade, ter cada uma de vocês aqui com a gente, de verdade. Tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês, que traga um ano novo de 2022 abençoado, próspero, iluminado, cheio de saúde, de realizações, né, gente? De alegria, de felicidade, que é isso que a gente importa, que é isso que importa, né? E que a presença de Deus esteja na nossa vida, cuidando de nós, né? Nos sustentando a todo momento, porque sem a presença de Deus, sem a fortificação, né, gente? A sustentação de Deus, a gente não é nada, tá bom?
Um beijo no coração, fiquem com Deus, gente. Até o próximo vídeo. Até o ano que vem. Tchau, tchau.